É isso aí, Dermi Santos. Infelizmente, na manhã desta segunda-feira, aqui na MG-050, no KM-382, mais uma pessoa veio a perder sua vida em um trágico acidente. Um homem de 59 anos de idade, que de acordo com testemunhas, transitava pelo acostamento da rodovia empurrando uma bicicleta, quando uma picape Saveiro, com placas de Itaú de Minas, seguia também no mesmo sentido. Esta Saveiro, ela se chocou contra a vítima, que veio a morrer no local. Por volta de 6 horas da manhã, nós fomos acionados por usuários da via, que informaram que na altura do KM-382, no sentido São Sebastião do Paraíso e Itaú de Minas, um veículo que transitava nas proximidades aqui do usuário da via atropelou um pedestre que empurrava uma bicicleta, que estava indo a trabalhar, ela é lavrador, né, trabalhador rural, e segundo a alegação do motorista, no momento que ele cruzava com o caminhão com a luz alta ofuscou a visão dele, né, ele perdeu a visão momentaneamente, foi a versão dele que ocasionou o acidente. Essa vítima chegou a ser socorrida? O bombeiro compareceu ao local, a ambulância também compareceu, mas a hora que chegou já estava sem vida já. Soldado, vale a pena salientar a importância de redobrar a atenção ao transitar por uma rodovia, né? Principalmente pelo horário, né? Esse horário de tanto de amanhecer quanto de anoitecer, né? É um horário do anoitecer, o sol ofusca a visão, né? No caso, não foi um acidente ocasionado pelo sol, mas foi a luz, né? A luz de outro veículo que ofuscou a visão do motorista que, no caso, atropelou o pedestre. Esse motorista, ele passou pelo teste do etilômetro ou não? Sim, ele foi submetido ao teste do etilômetro, né, e o resultado foi negativo. Ele não ingeriu bebida alcoólica. A vítima é Francisco Martins, de 59 anos de idade. Ele residia aqui nas proximidades da MG-050, em uma comunidade rural localizada nas Três Fontes. Seu corpo será encaminhado para a cidade de Passos para passar por necrópsia e, em seguida, será transferido para São Sebastião do Paraíso, onde será velado e sepultado ainda na tarde desta segunda-feira. Edson Borges para os estúdios do Sudoeste Acontece. É com você, Ademir Santos.